Fala galera, voltamos aqui para o 23º Prospera Cash. Estamos aqui hoje para fazer um podcast mais do que especial. Quando a gente recebe um convidado aqui que a gente quer conhecer a história, que a gente quer conhecer a pessoa, eu fico muito feliz. Mas quando a gente recebe alguém que a gente conhece um pouco da história, a gente vai falar um pouco mais dessa história hoje, e a gente sabe que a pessoa é nota mil, e durante o Prospera Cast eu vou dizer porquê. Eu digo que essa pessoa é nota mil. Hoje nós vamos receber aqui meu convidado especial, Adailton Frisman. Quase um ano depois que ele participou do primeiro ProsperaCast, fazendo um peixinho, ele está aqui do outro lado da mesa. Como que é? Antes de você se apresentar, como é que está seu coração aí do outro lado da mesa? Sendo entrevistado, fala para mim. Ai, ai. Boa noite, Thiago. Boa noite, Dr. Marcos. Boa noite a todos. Um abraço. Rapaz, eu vou dizer a verdade, eu tô muito nervoso, né? Desde a primeira vez que você anunciou que eu estaria aqui, eu já estava nervoso, né? Porque é a primeira vez que eu vou estar nessa posição aqui. Quer dizer, ao lado oposto, né? Porque geralmente eu estou aí, entrevistando. Então, agora eu sou sendo entrevistado. Eu posso ter certeza que é a primeira vez que está acontecendo isso comigo. Então, o nervosismo é muito grande, mas... vamos quebrar o gelo, né? Eu lembro uma vez a Paula Fernandes, ela estava dando uma entrevista, aí a pessoa, porque ela já é famosa, você vê ela cantando no palco, fala, essa pessoa não está nem um pouquinho nervosa. Aí o entrevistado perguntou para ela, você fica nervosa para subir no palco? Ela falou que toda vez, antes de subir no palco, dá aquele gelo, né? Aquele gelinho. Começou a cantar ali, pronto, aí quebrou o gelo. É o nosso caso aqui, vai quebrar o gelo, eu tenho certeza. É, se não ficar nervoso, então não tem aquele gostinho de foi bom, foi especial, né? É. Quero dar as boas-vindas ao meu irmão participando mais uma vez aqui com a gente, abrilhantando o nosso ProsperaCast. Vai ajudar a extrair algumas informações aqui do Adailton Frisman. Ele falou que vai me cutucar. Não, ele falou que ele está numa posição diferente. Agora falou que o cara vai cutucar. O Thiago é mais light. O Dr. Marcos ele é mais, né? Mais arrojado. O Marquinhos experimentou no último, né? Acho que ele está do outro lado ali torcendo. Será que eles vão espremer mais do que eles me espremeram? Falando em Dr. Marcos, eu já conheci o Thiago há um bom tempo, né? E a primeira vez que ele foi lá na rádio Samaúma, ele foi no sábado, né, me parece? Sim. Foi no sábado, né, no programa da Pastoral. Pastoral. E ele falando tal, e eu fiquei naquela, né, será que eu pergunto ou não, que você é irmão do Thiago, né? Porque eu vi semelhança, né? Aí depois eu acho que eu perguntei, né? Falou, mas é, irmão. Perguntei meio com vergonha. Falei, vai aqui, né? Não é? Você não perguntou se é gêmeo, né? É porque tem uma certa semelhança, não com parece, certeza. Parece, não. Eu tô muito feliz de estar aqui, tá? Muito feliz mesmo. Um cafezinho, mais um café. Já cheirou tudo aqui, Marquinhos. Ó, Minions. Adailton Frisman. A gente vai hoje fazer uma dinâmica legal. Vou apresentar algumas fotos aqui e você vai me falar sobre essas fotos. Sim. A gente... sabe que você tem mais de 30 anos de carreira, não quero falar a sua idade. Mais de 33 anos de carreira no rádio. É verdade. Você não entrou menino no rádio. É, entrei jovem, né? É porque minha chegada aqui em Rondônia foi em 1981, eu tinha 9 anos de idade, né? Molequinho. Aí veio eu, mais 4 irmãos, né? 2 irmãos e uma irmã. E a minha irmã mais velha estava casada lá em Goiás, então ela ficou. Aí veio nós 4. E 1981 em Cacoal, para você ter ideia, a gente saiu ali da rodoviária. Rodoviária onde é negócio de fora, ali hoje, né? Ali na... Isso. Mas não é da minha época, não. Então, aí a gente desceu na rodoviária, aí a minha mãe, ó, chegamos. E para chegar aqui em Cacoal, gastamos quase uma semana e meia de Goiás aqui. Então, é porque não ônibus, era ônibus da Andorinha. Só que era muito atoleiro, né? A gente tinha que... rapaz. Mas nem tem mais Andorinha, né? Nada, tem. Foi na mão do cachê pra lá. E aí atolava. E atolava, a gente tinha que descer, empurrar. E quando atolava à noite, era mais complicado pra mexer. A gente tinha que dormir pra no dia sair do atoleiro com ônibus, né? Aí era um ajudando o outro até chegar aqui. Aí da rodoviária até em casa, a gente morava ali na esquina, na Cuiabá, com a Luther King, né? E para chegar ali era num trieirinho, né?
Não tinha estrada, é a trilha até chegar lá. Eu falei, mãe, mas já chegamos na cidade? Ela falou, já estamos na cidade. Então era a trilha até chegar lá. Aí os meus irmãos não foram acostumando aqui, não. Aí foi voltando. Aí ficou só eu e meu outro irmão, né, que é mais velho do que eu, e ficamos aqui. Aí começamos a trabalhar em feira, né, fazendo feira, eu, minha mãe, meu padrasto e meu irmão. Fazendo feira. E nesse tempo de fazer feira, minha mãe acordava cedo e já ligava o rádio, que era a Rádio Rondônia na época, né? E aos domingos, eu acho que o Thiago vai se identificar nisso, aos domingos o nosso point, né? Eu não sei se é da época do Thiago, não, acho que o Thiago não era nascido. O point era a Titia Sueli. Você chegou aí alguma vez? Não. Não, não Titi, era. Sueli? É, não era, Não. né? Então, é essa foto que a gente vai ver aí, a foto é, Vai aos. falando que eu vou procurar ela aqui. Número 1 aí. Aí a Titia Sueli, era essa foto que a gente vai ver que aos domingos tinha a Titia Sueli lá na Rádio Rondônia. Ela Titi, fazia. Sueli é psicóloga, né? Era psicóloga. Ah, Isso. eu conheço a Acho que até em Sueli. Porto Velho hoje em dia, né, ou não? Eu nunca ouvi o programa dela, mas eu conheço a história. Olha aí. É aquela coisa. Eu não tava no Dilio, mas eu pisei no barro. Sério? Ai, ai. Aí, ó. Aos domingos, o ponte da criançada era ir lá no, no, na Rádio Rondônia. Ó, como é que era a Rádio Rondônia era antigamente. Aquela era a Aliás, rádio, tá? e onde que é isso daí? Onde é o shopping? Aí, Shopping! ó. Olha só. Aí, ó. A rádio é aquela lá, tá? Eles fizeram uma cobertura lá, porque muitas vezes chovia, tal e coisa, eles fizeram aquela Para ver essas cobertura. peças ali na frente. Isso. É, na verdade, ela fazia um programa do rádio ali. Né, ao vivo, fazendo brincadeira, tipo a Xuxa, né? Só que dando balinha, dando doce. Nessa época era a AM. É sim, AM. É porque ela mudou para FM pouco tempo agora, né? Sempre foi AM, AM, AM. Olha aí que legal, né? Então era o point. Então, rapaz, era bom demais, tá Você doido. já ia para a rádio criança É, para brincar. para você ver que já o trem já foi inclinando para rádio, né? E esse tipo de foto aí, você colocou um filtro sépia para ela ficar envelhecida? É velha mesmo. Eu ia parar de. É foto do iPhone? Tinha foto nessa época, tinha câmera. Essa é aquela câmera que você vai e tirava. Depois você não sabia Ai, ai. se ia dar certo na hora de revelar ou se ia queimar, né? É nada, isso aí é um retrato. O cara ficou atrás assim, olhando, todo mundo ficou congelado e ficou pintando as pessoas. Você veio pra cá, você tinha quantos anos? Por 9 anos. 9 anos de idade. É, Quantos irmãos? 1981, nós somos em 5, né? Viemos em 4, aí ficou só a que estava casada lá em Goiás. E ela ficou pra lá, não veio pra cá, não. Não, aí ela ficou lá. Aí os outros foram voltando, ficou só eu e esse irmão que a gente vai ver daqui a pouquinho. Aí o que acontece? Era, minha mãe, ela sempre tinha um hábito, 4 horas da manhã mais ou menos, acordar. E acordar eu já ligava um rádio, né, bem alto, e aí eu já ouvia uma voz bonita, rapaz, na Rádio Rondônia, que era do Noel de Almeida, né? Conheço o Noel. Então, essa nós vamos ver aí na foto 2. Vamos ver o Noel aí. Que aí não tem como não gostar de rádio, né? A foto número 2 lá, vai lá. Essa aqui seria a 2. Depois a gente chega nele ali. Isso aqui É. é lá na Rádio Rondônia. Essa aí já é inauguração, né? Já é bem lá na frente. Vamos ver se a gente acha o Noel aqui. Vai lá. Número 2. 2 ficou 10, hein? Será que Essa aí. aí, ó? Aí eu acordava ouvindo o Noel de Almeida. Aí aquele trem foi pegando, né? A gente vai começar a gostar. Fala, poxa vida, um dia a gente pode até falar no rádio também, né? Então esse aí também é o ícone, né? De Cacoal. Quem é que nunca ouviu falar do Mas eu tô Noel de vendo ali, é Almeida? CD na prateleira? É. Então já era Esse meio aí, cantado aí. pois é. Não é Essa aí disco? é só a foto dele, né? Ali atrás é É disco, né? disco? É disco. É. Eu tenho uma história com o seu Noel trabalhava na Câmara quando eu entrei lá. Ah. E ele tinha, era um. Eu não sei se era um Monza, era um carro tipo esses, né? Sim. Era um Santana antigo, um Monza. Aí teve um dia que eu cheguei lá, era um carro azul, eu lembro disso. Aí eu vi, ele tinha esquecido a chave. Eu tirei a chave do carro, fui lá na sala da presidência que ele trabalhava. Ô, seu Noel, você esqueceu a chave do seu no carro? Não, Vi, pode deixar lá que eu não tiro, não. A chave fica dentro do carro. Todo mundo conhece ele, todo mundo conhecia o carro dele. Não tinha motivo nem para trancar o carro.
Ai, ai. E aí, rapaz, nada veio fácil não, viu, Thiago? Eu e meu irmão fazendo feira, e a gente tinha a mãe é o seguinte, ela dava um salário, né? Um salarinho para mim, pro meu irmão. E aí até que fim eu consegui comprar a minha primeira bicicleta, né? Mas não vai pensar que é uma bicicleta, vai lá na loja comprar uma bicicleta, não. A gente comprou usada, né? Usada. Eu comprei uma e meu irmão comprou outra, né? Acho que tem até a foto aí, né? A foto. Minha primeira conquista trabalhando, né? Eu vou seguir na ordem aqui, se não tiver, eu baguncei aqui, eu... Era três, você não colocou em ordem. Tá na vou ordem. Dar um cascudo no Thiago. Eu passei em ordem, viu, Marquinhos? Ele foi numerado. A gente acha, não tem nessa. Vamos lá, vamos lá. Ai, ai. Não carregou. Hã? Não deve ter aberto. É. Não, tem o C ali com o Nino. Sei não, acho que é o. É. Não é, velho. Mas aí tá. Aí eu fui conseguir comprar a minha primeira bicicleta, né? Aí meu irmão, né? Só achar aqui pra te mostrar. Aí essa aí, ó. Não, essa foto você não mandou, não. Uhum. É a foto número 3. Aí eu fui e comprei essa bike, era uma. Falava Monareta, né? Antigamente. E meu irmão já comprou uma Monarca, né? Então a gente, trabalhando, conseguiu comprar. Não via nada de mão beijada de jeito nenhum. Né? Com 12 anos você já consegue essa primeira conquista. 12 anos de idade. Você trabalhava na feira com sua mãe. Isso. Dava tempo de você brincar nessa época? Muito trabalhar. Pouco. A minha mãe, ela dava muitas tarefas, aí ia falar, ó, no final das tarefas você pode brincar. E sobrar 10, 15 minutos, talvez. Mais tardar, meia hora. Se anoitecer, porque anoitecer eu tinha que entrar pra dentro, né? E vendia o que na feira? Nós tínhamos três bancas, né? Tinha de verdura, tinha banca de cereais, ovos, galinha, e tinha uma banca de carne. Eram três bancas que a gente tinha. E a gente tinha que madrugar muito, porque naquela época não tinha marcação de ponto, né? É quem chegasse primeiro que pegava o melhor local. Então, a gente tinha que acordar 3, 2 horas da manhã para chegar lá de noite. Chegar lá no som danado para marcar o horário, marcar o local lá da feira. Aí só dava um prisma lá, galinha, galinha, vozeirão gritando, vendo galinha. Você explicando essa situação aí da feira, de antigamente não tem marcação, eu lembro quando eu era pequeno, dava 3 horas da manhã e já tinha feirante montando. Hoje você chegava... E era nem carroça, não era carro antigamente. Feirante montando 10 horas da manhã. É, mudou muito, né? Mudou bastante. É. Mas foi muito tempo depois que veio esse negócio de marcação, né? Foi muito tempo depois, antigamente não tinha não. Precisa ter uma inscrição, precisa... É, tudo cadastro, tem teu cadastro lá pra participar. Aí em 1987, eu tava com 15 anos, aí meu irmão resolveu ir embora. Aí, né? Aí eu fui nascer. Foi? 87 eu nasci. E eu nasci em 87. Aí meu irmão resolveu ir, né, pra ir morar com o pai lá em Goiás. Aí eu falei, então eu vou também. Aí nós somos. Eu deixei a mãe, meu padrasto aqui. Aí morei um ano lá. E lá trabalhei na rodoviária. Olha quem trabalha na rodoviária. Eu... Meu pai, né, eu trabalhava numa tabacaria, meu pai era guichê da Transbrasiliana lá na época, né? Ainda tem, eu acho, Transbrasiliana, empresa de ônibus. Meu tio, ele trabalhava na frutaria. Meu irmão era taxista lá na rodoviária, e a família toda trabalhando na rodoviária. Aí fiquei um ano. Aí um ano eu falei, eu vou voltar. Aí voltei. Voltei pra cá novamente. Aí chegando aqui, a minha mãe já não mexia mais com feira. Já ouviu falar de... Doutor Marco, Gambira? Então, antigamente, é negócio de pedra hoje. O pessoal fala pedra, né? Que vende, revende, casa. Ah, tá. Antigamente falava gambirava, gambira, né? Então minha mãe trabalhava nisso, negócio de venda, revenda. E ela chegava a comprar 10, 15 casas aqui em Cacoal. Comprava e vendia, né? Comprava um preço e vendia um pouquinho mais. Então essa era a gambira da época, né? Aí eu ajudava ela, eu ajudava a fazer de casa, estudava e ajudava a cobrar também aluguel, que ela alugava as casas. E aí nesse tempo eu ficava ouvindo a Rádio Rondônia e acabei comprando um gravadorzinho, mandei pro Thiago, mas acho que ele não baixou aí. É um gravadorzinho semelhante a esse daqui, né? O Thiago não baixou não. Pois é, aí o que eu fazia com esse gravador? Eu acho que não tá lendo algumas fotos. Uhum. Porque eu lembro desse gravador. Então, é um gravadorzinho que você colocava a fita, cassete, né?
E aí eu colocava e ficava falando igual, por exemplo, igual o Noel de Almeida, né? Eu rodava a música, eu colocava o pause, né? Colocava o pause e anunciava e tal, fazia de conta já tava na rádio. Então já começou a gostar do trem aí, né? Aí um dia, rapaz, eu participava lá da São Judas. Né? Eu fazia, aí eu comecei, a o pessoal elogiava muito a minha voz e tal. Aí um dia eu saí lá da missa da São Judas, Tadeu. Eu fazia liturgia, né, ajudava lá. Aí tava eu, um colega meu, Roberto, nome dele. Eu falei, vamos lá na praça, porque a praça era o esquenta, né, do Refúgio, do Bianx, né, do Esquema Rios. A praça municipal era o esquenta. O pessoal ia para a praça, tipo um paquera, né, era um paquera, e para depois ir lá para o Esquema Rios, Refúgio, ou Bianx, né. Porque foi mudando, com o tempo era Esquema Rios, era Bianx, era Refúgio, foi mudando. Aí fomos lá para a praça. E lá tinha a Praça Lanches. Eu acho que o Marquinhos lembra dessa época, né, Marquinhos? Praça Lanches, que era do Edmauro, do pai dele. Era da família do Edmauro, né? Que era Violeiros da Amazônia, isso. Fica bem ali, ao lado ali, onde é o vôlei ali, né? Futevôlei, né? Uhum. A quadra de vôlei ali. Então, ali era o Point. Né? Naquela época era o esquenta das danceterias aqui de Cacoal. Aí o que aconteceu? Aí lá tinha um monte de pedra, né? Acho que tem umas pedras lá ainda lá na praia. A gente sentava naquelas pedras lá e ficava lá vendo aquele paquera naquela lanchonete. E lá tinha músicas eletrônicas, música, né, no som. E o radialista ficava falando, o locutor ficava falando o tempo todo. Quais são os locutores que passaram por lá? A Débora Soraya, o Pimentel, Marquinhos Santiago, né? São vários aqui de Cacoal que era tipo uma escola. Porque ninguém fazia faculdade naquela época, de negócio de comunicação, né? De rádio, essas coisas. Então ela era uma escola, né? E aí a gente foi ali pra praça. Aí nesse dia tava a Débora Soraya, né? Falando lá. Aí eu falei pro Roberto, rapaz, o que você achou de trabalhar naquele negócio ali, hein? Ele falou, rapaz, é bom, hein? Você viu lá? E era, rapaz, era muita gente mesmo, muita gente. Aí eu fui lá conversar com o Edmauro, né? Fui lá falar com o Edmauro e tal, pra mim trabalhar. É porque lá funcionava o seguinte, tinha uma cabine separada, você ficava lendo recadinhos, paquera, né? Aí, vai dar namoro. É tipo assim, né? Quantos anos você tinha? Aí, nessa época eu tava com 17 anos. 17 anos. E aquele pessoal, o Catedral Mil, você lembra? Mauro Marcelo, eles trabalharam lá também, né, o pessoal trabalhou bastante lá na Praça Lance. Aí eu falei com o Edmauro, ele me deu a chance, aí eu trabalhei um ano lá fazendo, lendo recadinhos. Como é que funcionava esse negócio de recadinho? Fiquei curioso, hoje em dia podia ter um trem desse aí, não é? Rapaz, eu vou explicar como é que funcionava, vamos supor. Tiago, vamos ali, né? O nome da lanchonete é Praça Lanches. Tiago, vamos ali no Praça Lanches passear. Aí eu e você sentava aqui na, né? na mesa lá. E era bem grande, né? Era um espaço bem grande, com aquele monte de mesa, assim. Era só a cobertura e a lanchonete em volta, né? Vendendo lanches. Aí sentava na outra mesa, vamos supor, duas meninas, um exemplo. Aí naquela época aí você. E a gente já deixava. O pessoal da lanchonete deixava o bloquinho, né? De papel em cima da mesa. E a pessoa já levava a caneta. Isso aí já era automático, né? Aí a menina já gostou de você, aí ela pegava, né? Ou você, vice-versa, a menina ou você, né? Fulano, você é de camisa preta. Você tá de camisa preta, né? Você é de camisa preta, sentado aqui, não sei o quê, não sei o quê. Né? Gostei de você e tal. Tô oferecendo essa música. Aí entregava pro garçom. Aí o garçom ia, entregava lá na cabine e a gente lia. Só que era muito, muitas vezes muito garrancho, hein? A gente tinha que ser muito bom, papai. Muito bom. Eu tinha que adivinhar muitas vezes. Muitas vezes a pessoa escrevia apressado também, né? Eu falava, gente, céu. Muitas vezes eu inventava, né? Aí o Edmar, ó, quando você não compreender, você inventa. Você só. Faz ficar o trem mais bonito ainda. Que a pessoa, né, nem ia ligar, né? É porque tinha muito garrancho, né? E era praça lanche. A última coisa era que eu queria fazer era lanchar. Eu queria ir pra lá pra romper. Tomar um refri, né? Já deve ter começado muito casal ali, não? Ah, com certeza. Nossa. E aí você começou a trabalhar. Você recebeu um salário pra isso? Não.
aí que entra o negócio. O Edmar falou, ó, a gente não paga salário, você tem que vender patrocinador. Nessa aí sai na cidade durante a semana e vende patrocinador, porque sempre funcionou assim, né? Aí vende patrocinador. Ainda tinha outra, ele falava, vamos supor, vendeu 10 patrocinador, um exemplo, 4, 5 é seu, 5 é da lanchonete. Não é tudo seu também, não. É. Você trabalhava, pagava para trabalhar. É que eu tô usando a estrutura. É que eu entrava só com a voz, né? Não, você podia comprar um microfone. E era só sábado e domingo. Era sábado e domingo à noite, né? Aí você fala, mas o que, que isso tem a ver com rádio? Aí o que aconteceu? Aí o Noel de Almeida, ele teve uma brilhante ideia de apresentar nessa praça, na Praça Lanches, né? Nessa lanchonete do Edmauro, domingo na praça. Tipo da Titia Sueli, né? Como a Titia Sueli já tinha acabado com o programa dela lá, aí o Noel falou, vamos movimentar esse domingo, né? Vamos continuar esse domingo. E aí ele começou a apresentar. Domingo na praça, como é que funciona? Fizeram um palco, né, dentro dessa lanchonete, e aí era, se eu não me engano, era das 4 horas da tarde até as 6, né, das 16 às 18. Aí violeiros, né, banda, começaram a cantar, inclusive o Edmauro e o pai dele, Edmauro e o seu Sebastião, eles tocavam muita viola, o Edmauro sempre cantou bem, né, que já é falecido, né, e aí que aconteceu? Não, você tá doido. Imitava demais também, o deputado, né? Imitava bichos, né? Chupa-cabra, não sei o quê. Ele imitava chupa-cabra? É. Eu lembro do chupa-cabra. Nessa época já tinha chupa-cabra? Essa era uma música, né? É, chupa-cabra, é. Aí o Noel começou a apresentar e ele começou a me convidar para ajudar a apresentar ele lá. E ele falou, rapaz, eu tô gostando do seu trabalho, né? Vai lá na Rádio Rondônia lá, tá precisando de um locutor. Porque naquela época, para entrar, principalmente na Rádio AM, você tinha que ter uma voz médio, grave para grave. De médio, grave para baixo, você não entrava. Né? Uhum. Ah, mas por quê? É preconceito? Não, é porque é um som mono. Aí se você falasse, vamos supor, agudo, ficava um eco, né? Ficava uma... Então a AM tinha esse negócio de voz meia grave para grave, né? E a minha é meia grave, ela não é grave, mas também não é fina, né? Não é aguda. Então você acha que vai dar certo? Rapaz, ele falou isso no domingo, na segunda eu bati lá, né? Aí, graças a Deus, estava precisando, né? E na época era o Erivelto, ele me deu a chance, né? E Erivelto é uma pessoa muito querida, infelizmente já faleceu também. Vamos ver o Erivelto aí, só para mostrar depois, não é? Só eu acho. Muito gente boa. Igual o Marquinhos, hein? É. Tá, ele foi aí, esse aí. Erivelto, ele e a esposa dele lá na ponta lá. Na pontinha ali? É. E ele tá da direita pra esquerda. Ele faleceu, né? Faleceu? É. Ele faleceu do coração. Aí ele. Ele tá rindo, mas não é dele que não, o Frizinho. Ah. Todo mundo que ele citou no podcast dele, ele parava no final, ele faleceu. É sério? Ao. Aí eu aprendi muito, viu? Eu aprendi muito com o Erivelto. Aprendi demais, dá conta mesmo. E graças a Deus, viu? Você entrou na rádio, você era esse menino aqui? Aqui? Pois é, aí já tá no novo estúdio, né? Aí lá, Chitãozinho, Chororó? Então, aí quando eu entrei, eu apresentava o Sertanejo Classe A. Era das 18 às 19 horas. Era uma hora antes aí da Voz do Brasil, né? Eles me colocaram uma hora, porque você não já pegar duas, três horas, não. No começo é começo, você tem que ralar, né? Das 18 às 19. E durante o dia, eu era discotecário, porque nessa época tinha discotecário, né? Nessa época aí. Aí o discotecário, ele tinha que programar as músicas, porque era disco, tinha que ser antecipado de um dia para o outro. Se você quisesse ouvir uma música, vamos supor, hoje, amanhã, por exemplo, você tinha que pedir hoje. Então, aí era através de cartas, né? Na época o telefone era mais complicado, era através de carta. Então a gente pegava a carta da pessoa e programava as músicas, que era discotecário aí, né? Aí eu conquistei a minha primeira moto, com muito trabalho, né? Acho que a foto não tá aí também, né? Eu ia fazer o comercial aqui pro nosso amigo Edmils. Canopus Motos, ele é patrocinador aqui do Prospera Cash, Canopus Motos, Honda. Uhum.
teve um lançamento aí nessa área, mas acho que não vai estar aqui não, hein? Não tá aí não. Não, não sei tudo de suas fotos. Pois é. Mandei tudo JPEG que ele pediu e um atrás da outra certinha. Aí a moto aí, ó. Foi minha primeira moto, uma azul. CG, esses né? dias eu vi ela, ela tá por aí ainda. Você acredita? 97? Deve você ver, né? Mostra nessa câmera ali, ô. Tem aqui. Ah, lá, não, aqui é lá. Vai lá, mostra aí. Aí. Aí, ó. Dá. Mostrar. Essa foi a minha. Primeira conquista? Acho que tá muito. A segunda, né? A primeira foi a bike. Né? É uma CG Titan. É um azul. Meu pai, você tá doido que... quando comprei essa moto aí? Que... Ah. É, Titan. Sabe o que eu lembro? 95, meu pai fez um consórcio, saiu na primeira pedra, no primeiro mês. Saiu na pedra dele. É. E ele ficou com aquela motinha 22 anos? É, filho. Na... É, até. Só vendeu porque não pôde andar mais com a motinha. 95, né? A sua foi 95? 95. É 95. Não, eu acho que 94, né? 95 já foi enorme, moço. Aí veio a era digital, aí veio o CD. Revolucionou. Aí vamos ver aquela foto lá que eu vou mostrar. O dia da inauguração. Vamos voltando aí. Aí essa foi a inauguração. Né? Fizemos ali em cima do palco, aí tá o Noel lá. Depois, cada um falava um pouco, eu falava um pouco o Noel. O Reginaldo também aparecia, o Wilson Klein. Aqui era a equipe. A inauguração. Messias Pereira. É, o Messias Pereira, Mário Nilson. Ah. Depois a gente vai botar na foto lá, que aí eu falo o nome de um por um. Então, aqui foi a festa de inauguração do novo estúdio, que juntamente veio o CD. E aí foi uma revolução. E aí do CD pra cá, pronto, foi um pulo, né? CD, MD. É. Então, aí foi um avanço muito grande, né? Daí pra cá. Olha os carros, rapaz, olha. Não, né? Eu fico imaginando como é que o da caminhonete vermelha ia sair daí. Aí a gente fez... Você pode ver a camisa do rapaz aqui da esquerda, Central Móveis, ele doou pra gente estofado pra gente sortear. Aqui o pessoal escreveu muito, né? Escreveu demais a conta pra essa promoção da inauguração do novo estúdio. Pra você ter ideia, nós estamos dentro do novo estúdio aqui, ó. Né? Aí pode passar agora. Aqui já tô dentro do novo estúdio. Aí o CD ali atrás, ó. O Marguinho é o tamanho do botão. É. Atrás de mim ali tá o CD, você tá vendo? O aparelho de CD? Uhum. Então ali já é CD. Era aparelho sobre Sky. Aí pra soltar notícia gravada ainda era no Sky aqui, como ó. O que a pessoa fazia? Ela pedia qualquer música, ligava, aqui já podia ligar, não era carta aí, mais. Não, aí já podia ligar nesse caso. Aí nesse caso aí a gente já não usava o sonoplasta, né? Que era a sequência da foto que eu ia mostrar o sonoplasta meu, que era o Dário. Eu trabalhei muitos anos com o Dário Rebonato, né? Uhum. Né? Eu trabalhei muitos anos com ele. Aí era essa foto aqui, ó. É que... Acho que não tem como ver lá. Se eu mostrar aqui... Então, aí, né, no antigo estúdio, tinha que trabalhar dois. Ele ficava de um lado com a música, pra trocar o disco, né? Aí, o que aconteceu? Aí, naquela época, era dois. Aí, quando passou pra digital... O CD aí não precisava mais de sonoplasta. Aí teve que enquadrar, né? Uns foi demitido, né? Porque já não... E outros enquadravam em outro setor, que não usava mais dois, né? E virou... Fala disc jockey, fala, né? Como é que era dinâmica? Peguei o telefone, liguei pra rádio. Eu quero a música aí, 17 Camargo Luciano, tal, tal. Como é que era a sua dinâmica pra achar essa música dentro daquele tanto de CD? Tem que procurar rapidão. Tem que procurar. Ah, ficar na ordem alfabética. Como é que você se organizava? É ordem alfabética. Era. Os CDs ficavam na ordem alfabética. Aí chegava com a pessoa falando, tá só porquinha, e nem apertando o botão, chega na música tal, olhava no verso do CD, né? Música 16. Botava a música 16. Era isso, mas isso aí. É, justamente. É verdade, né? A mente da gente vai... Aí vou mostrar o pessoal aí, ó. Aí da inauguração do novo estúdio, aí o novo estúdio, a gente acabou recebendo várias... Não, não, é? Não, é que no novo estúdio a gente começou a aparecer muitos artistas, né? E a Barra da Saia, né? Vocês lembram? Não, eu ia falar isso tanto de fã, e mulherada bonita que aparecia. É a Barra da Saia, forró, né? Essa menina ali, Adriana, viola,
Essa de azul ali, hoje já tá no lugar da Inesita Barroso, né? Que a Inesita faleceu, aí hoje já tá lá no lugar dela. É verdade que ela tinha também, quando faleceu. Não, é muito bonita ela, né? Não, aí aqui... Vai lá. Aqui é... Aqui é outra dupla sertaneja, né? O que aconteceu com a Inesita? Ouro Preto e Boiadeiro, né? O que aconteceu com a Inesita Barroso? Pois é, faleceu também, né? Tô brincando com esse negócio, não. Aqui era uma dupla sertaneja? Ouro Preto e Boiadeiro. Ouro Preto e Boiadeiro. São muito bons, é do Mato Grosso ali. Antigamente, pra esse pessoal ficar famoso na rádio, como é que era? Eu lembro que no filme do Zezé de Camargo e Luciano, eles ficavam ligando na rádio e pedindo. Como não tinha internet, eles tinham que visitar rádios. Visitar. Fazer shows, visitar rádios e muito, né? Era. Aí, aqui tem a inauguração do novo estúdio, né? Nós temos ali o Noel. Trabalhava lá. Isso. Da esquerda para a direita, ó, Noel, Messias Pereira, Mário Nilson, né? Aqui o Reginaldo Alves, embaixo aqui, ó. Aqui o Dário Rebonato, que foi... Reginaldo novinho ali. É, bem novinho. Ele é mais antigo na Rondônia do que eu. O Dário Rebonato foi meu sonoplasta há muitos anos, porque na época era meu sonoplasta, porque aquele programa que a gente apresentava, ele tinha que estar do outro lado lá, me ajudando, né? Então, trabalhava em dupla, né? Aí nós temos o Wilson Klein ali no centro, o Marcelo, que era o nosso diretor de vinhetas, tudo, né? Ficar em Porto Velho. E ali nós tínhamos o Ismael, que é o técnico, né? Lá eu, aquele magrinho lá, e eu, bonito, né? Ficava com o braço cruzado ali? Só tinha cabelo, na né? Na pose de modelo. Marcelo Sul. Ai, ai. Ai, mas esse branco é uniforme. Isso. A galera é boa, hein? Hoje em dia tem rádio que só tem um, né? É verdade. E tudo automatizado. É. Aí o Erivelto, ele foi trabalhar em Porto Velho. Né? Foi trabalhar, ele trabalhava muito com o Odacir Soares, né? Ele foi trabalhar em Porto Velho e quem assumiu a diretoria da rádio foi o próximo aí, que é o Vilmar, esse aí, ó. Aí eu tiro o chapéu pro Vilmar, por quê? Porque ele me ajudou muito, né? Porque eu tinha um salário, ele era muito limitado, meu salário, né? Era só o salário da rádio mesmo. Aí começava a apresentar algum evento, alguma formatura, mas ainda era pouquinho. Aí o Erivelto, o Vilmar Bernardes, né, que vocês estão vendo aí, ó, ele me chamou lá no escritório e falou, Adailton, você tem capacidade, né? Você tem capacidade de render mais, faturar mais. Você tem um horário bom. Aí, nessa época ele me chamou, eu já apresentava um programa de manhã, se eu não me engano, é Show da Manhã. É o horário top do rádio, né? Era das 8 da manhã até as 11, se eu não me engano, 10 ou 11. Aí ele falou, ó, você tem o filé mignon do rádio, que é o horário que a dona de casa, né, tá ali fazendo a faxina, fazendo almoço e ouvindo rádio. Aí eu falava horóscopo, né? Você acredita em horóscopo? Eu acredito, eu sou unicorniano. Então o povo vira pra mim, mas não tem o horóscopo unicórnio, né? Então, também não acredito em horóscopo. Deixa, vamos dar uma pausa aqui só pra ver a galera que tá dando feedback. Vai lá. Participando aqui. Tem uma galera xingando? Não, só vai elogiando. Tem aqui o Michael Clipper. Grande Adailton, Michael, aqui do Cernic. Esse ano vamos ter a honra de ter você como apresentador. Mais de 30 anos. Da nossa Feira da Solidariedade. Se Deus quiser. Se Deus quiser. Eu acho, meu amigo. Ô, Michael, abraço. Obrigado pela participação. Eu vi o Frisman, é tipo aquele cara que você ouve o... Por exemplo, você ouve a locução da Copa do Mundo com a voz do Garrão Bueno, quando a gente gostava dele, né? Porque hoje em dia... Ele era muito chato no final, né? Não, é... Dava emoção. É. O Adailton Frisman é a mesma coisa. A voz da locução tem Cernic, né? Já 30... Essa é a 33ª feira, né? Ele já falou que você tá. Se você não sabe se você tá contratado, ele já falou que... Aí eu apresentei 31. Só uma que eu não apresentei, que foi em frente ao Cernic, que era bem pequenininha a feira, né? A primeira feira. Eles fizeram bem pequenininha na frente do Cernic mesmo. É porque esses zero não sabia que ia... Não tinha locução. Não, eles não imaginavam que ia ter essa dimensão toda, né? Uhum. Aí na segunda-feira em diante, já fizeram ali em frente ao Bradesco, que era tradicional, né? Aí começou, né, a dimensão muito grande, os comércios ajudando.
Aí me convidaram na época pra ir, né? E graças a Deus não faltei não, tô até hoje. Aí eu sei que... Mais de 30 anos. Você faz esse trabalho... A sua idade, mais ou menos, né? Faz esse trabalho social, né? É. Aqui nós temos a Tânia falando, minha mãe era ouvinte assídua do seu programa, Dona Benedita. Opa! Nós conhecemos como Dona Benedita. Todo santo dia ela pedia música. Como é que e é? Todo santo dia eu rodava música pra ela. Você tem aqueles ouvintes que... Fiel. Talvez você não conhece, você vê na rua, passa por você, você não conhece. A pessoa, se tiver, lógico, vai chamar. Mas tem aquele ouvinte fiel, que você parece que é da sua casa, mas você pode cruzar e não conhecer porque é pela rádio. Isso tem acontece. Muito. E tem uma galera que é ligada, né? É. Exemplo, você troca de rádio e vai conhecer. Atrás. Então a gente tem aquele ouvinte fiel que muitas vezes não tá lá pela rádio, tá pelo locutor. É, tem. Verdade. E eu sei que a Dona Benedita era uma dessas. Exatamente. Raimundo Arnaldo Brito Brandão, ele diz assim: grande Adairton, muito bom essas prosas. O Raimundo da Seron. Ei, Raimundo, um abraço, gente boa, hein? Gente boa demais. E a minha mãe tá falando que se lembra da lanchonete na Praça Lanches. Tá dizendo que bomba. Ela paquerou muito lá ou não? Pergunta pra ela. Não faz isso não, moço. Ela não faz não. É, vamos mudar o rumo do papo. Minha mãe não mora, não. E aqui você errou. A galera vai participando, vai mandando mensagem aí. Compartilha essa live, você que tá assistindo aí. Compartilha essa live, manda pra mais pessoas, porque isso ajuda o nosso canal. O Marquinhos sempre fica fazendo sinal pra mim ali. Manda o pessoal se inscrever, clicar no sininho lá. Você sabe, ô Frisma, nossos filhos estão sempre juntos, né? E o João agora pegou esse negócio de querer gravar. Papai, deixa eu gravar, carta meu celular, vai pro quarto. E esses dias ele gravou. Eu vou assistir depois, né? 27 minutos, 13 minutos. Eu falei, você tem que gravar o vídeo mais curto. Durante o vídeo, Marquinhos, ele faz melhor que eu. Eu fico olhando essa criançada, ele vira lá e fala: pessoal, você gostou do meu vídeo? Se inscreva aí no meu... Não tem nem canal no YouTube, não. Se inscreva aí no meu canal e clica no sininho pra você ver mais conteúdo. E se você não viu o vídeo anterior... Depois eu vou deixar o card para você assistir. Ele lá sabe o que é card, você vê. E eu esqueço de mandar a galera se inscrever aqui. Então, vai lá, se inscreve no nosso canal. Isso ajuda a gente a aparecer para mais pessoas e mais patrocinador também, né, não, Marquinhos? Se você gosta da nossa prosa aqui, hoje a gente está falando aqui com o Adailton Fúria. O Adailton Fúria. Nossa. Adailton Friedman. Mas é legal também ser comparado com o Adailton Fúria. Tá fazendo um bom trabalho, né? Várias vezes. Muitas pessoas já iam falar. Até Hilton Friedman falar Fúria. É porque tem é a primeira vez, não. Tem um F no Friedman. É porque os dois são famosos, né? É, também. Um é com a voz e o outro é da política. Então, a gente, voltando ali, você tem essa galera que é fã do seu programa. Hoje, a gente vai voltar aqui para falar um pouquinho da sua história, mas hoje você é presidente na Rádio Samaúma. Isso. E tem uma galera fiel lá. Sim, com certeza. Como é que é o seu programa hoje lá? Pois é, aí o Sérgio Prolo, ele era presidente na época, né, ele me convidou para fazer parte da Samaúma, eu fui, graças a Deus, e graças a Deus deu certo, né, nós temos uma diretoria boa, eu sou presidente, o vice-presidente é o Cido, né, eu não sei se nós temos a foto aí, Thiago, acho que não, né. Aqui, você vai ver. Eu lembro que eu fiz essas fotos aí, tá? Isso aí na época eu já apresentava muito evento. Deixa eu mostrar as fotos aqui, que aí você vai falando dela, que aí a gente consegue discorrer e falar de todas elas. Uhum. Vai sair um pouquinho do seu sistema aí, o Frisma, ele é todo metódico. É que essa mão ia falar por último, né? Mas daqui a pouco, então eu vou deixar pra você falar depois. Na hora que terminar o programa aqui, ele vai me cortar no 12, Marquinhos. Porque eu saí tudo fora do cronograma aqui. Aqui eu vejo... Não, que... o problema é que ele não saiu fora. Ele não colocou as fotos, né? Aí não, me quebrou. Eu lembro que eu coloquei... Ele que falou, me manda em JPEG. Eu fui e fiz em JPEG. Ele colocou no computador. Ele colocou no computador para não cortar. Aqui eu tô vendo que tem o Gelson. Então, nessa época aí eu tinha uma parceria, graças a Deus, muito boa. Com o Gelson, que falava em festa. Aqui em Cacoa, a região era Gelson. Tinha um monte de Kombi, eu acho que você lembra, né? Sim. E eu fazia gravações pra ele, eu ganhava o dinheirinho extra, e a gente fazia festa junto. Ele era o bingueiro aqui da região, né? Falava bingo, era o Gels, tá? E aí nessa época, além de eu trabalhar na rádio, eu ajudava muito em festa também. Animava muitas festas, em comunidades até. E esse menino ali, ó, o Diego,
Ele foi uma vez lá na Rádio Rondônia, eu tava trabalhando lá, ele falou, ó, eu queria trabalhar aqui, hein? Ele estudava lá no Clodoaldo. Você pode ver que ele é molequinho, ó. Diego Maia, nem Diego escreveu. Diego Maia. É. Só o orelho olhando aqui. Eita, Diegão. Diego. Parece um pouco. Aí o Vilmar deu a chance pra ele, ele entrou na... Ô, Frismo, eu tô olhando você ali, você era galã mesmo, hein? Você era bonitão. Olha lá, que sorrisão. O Diego participou. O Diego foi o nosso segundo convidado aqui no ProsperaCast. Fazer um ano agora em maio, tá, aí ele trabalhou na Rádio Rondônia também. Trabalhou na clube, né? Diego é danado. Mas o moleque, não é igual você. Isso. A gente tem aqui o Gelson, a gente tem o... Aí Genés. O Genés também participava também das festas com a gente, você, né? Você chegou a fazer festa lá no Biantes? Não, a gente participava, né? Visitava tudo, mas fazer festa lá não. É porque eu sou depois, né? Eu sou depois do Biantes. A hora que eu engrenei no rádio, o Biantes já acabou. Entendi. O Biantes não tinha locução também, não, na festa? Tinha DJ, artistas, né? Cantores. Você não chegou a ser DJ, não? Não, nunca tive. Nem vontade? Chance, né? Foi locutor de rádio mesmo. Ai, quem já viu? Aí é onde é a feira, né? Do Cernic. Essa aí é, pra você ter ideia, a 20ª feira. 20ª? É, e essa agora é a 33ª. Não, mas você mesmo então, só 13 anos mais novo aí, não. Então, 13 anos mais novo aí. Não. Você vê, eu acho que eu não envelheço, não, né? Não envelheço. Eu sou igual o vinho. Tá cada... acabado. Hã? Olha o som lá atrás de quem que é. Olha lá. Gelson. Essa é a 20ª feira. Você acha que é 300? Você acha que o Frigs mandou com o Rodomundo Pneumuxo, então? Aí, o que que acontece? Eu destacava muito na Rádio Rondônia, pelo meu programa, porque eu participava muitas festas, apresentava muita formatura, muitos eventos na época, né? Aí o pessoal fazia pesquisa na cidade, tinha recorde e tinha ângulo pesquisas, né? E eu sempre ganhava troféu, todo ano. Lá em casa tem um monte, todo ano eu ganhava troféu. Os seus troféus, porque você fazia muitos programas? De rádio? É porque se destacava, né? Provando do seu veneno, né? Eu acho que tem outro aí, vamos lá. Nem esses comprados não, né? Vamos lá, pula aí, Thiago. Eu já ganhei uns 3, aí. 4 aí, mas não paguei eles. Aí a Miss Rondônia 2008, me entregando, 2008. É da Record, aí ó, essa é a Miss Rondônia. Tá viva, né? Tomara, né? Tomara, aí. Aí, rapaz, aí chegamos na diretoria da Rádio Samalma hoje, né? O pessoal que faz parte, né? Aí de lá pra cá, o presidente, o vice, o diretor, né? E esses outros fazem parte da diretoria aí. São pessoas queridíssimas, né? Faz parte da nossa diretoria hoje. Na Rádio Samalma. Lá atrás é só enfeite, não usa, não. Não. E lá a gente vai deixar uma relíquia ali, né? Hoje é mais fácil. Hoje, né? É só computador, né? Antigamente, voltando lá no disco, né? Não tinha como você nem tomar um café, não. Que é acabar. Rapaz, de uma música para outra, é muito grande o espaço do disco, né, Marquinhos? Aquele espaço ali, então saía do ar. Ó, fica um segundo sem falar no rádio. Tá fora do ar. Fica. Um segundo, tá fora do ar. E se ficar uns 7, 8 segundos? Fica mais fora do ar ainda, né? Então, quando você colocava um Modern Talk, por exemplo, acho que não é da sua época, né? Modern Talk é internacional, né? As músicas são extended, eles falam estendidas, né? Dava 10, 12 minutos. Quando colocava Modern Talk, ó, foi pro banheiro. O pessoal já falava, ó, foi ali fora. Opa, fazer algum negócio. Ou foi lá atender alguém, né? Então, era desse jeito. Eu ouço muita história. Mas eu acho que você não aconteceu isso, não. Mas eu tenho um colega meu que falou pra mim já que, às vezes, tinha fã que ia na rádio, né? Sim, conheci. Rapaz. Conhecia a rádio? Conheceu o locutor, radialista. Conheceu o locutor. Então, se tivesse a música mais estendida, é que você tava conhecendo a fã. Não, mas aí... Não, você não deve isso, não. Tô falando, não, mas a gente não era bonito, né? Hoje em dia não tem como fazer isso, não. Antigamente até dava, mas hoje tem câmera pra tudo que é lado. Ai, ai. Hã? O Frismo é branco e tá vermelhinho, tá da cor da camisa dele. Meu filho Adriano, lá na Paraíba, Campina Grande,
É, assistindo a gente. Beijo, meu filho. Esse aqui é o Adriano. Essa é no baixo. Aí. Esse é o Adriano. Então, esse foi assim com o Vilmar. Posso voltar na conversa do Vilmar lá? Não, aqui é você que manda, você é o convidado. Então, aí o Vilmar chegou pra mim e falou assim: vamos fazer o seguinte, você tá com o filé mignon do rádio, que é o horário nobre do rádio, vende 5 patrocínios do seu programa, o sexto é seu. Opa, aí, rapaz, despertou um trem bom em mim, hein? Um exemplo, um valor hoje, R$1.000, por exemplo. Uhum. Você vende 5, dá 5.000, né? E R$1.000 é seu, além do seu salário. Não, ali foi uma gestão de ano, parabéns, viu, Vilmar, né? Aí, rapaz, eu comecei a correr atrás, vender, né? Aí, rapidinho, vendi 5, né? Falei, agora eu vou correr atrás do meu, né? Aí, correr atrás do meu, deu certo. Aí, eu sempre mantinha 7 ou 8 patrocínios para nunca cair o meu, né? E caísse para 5, eu perdi o meu, né? E nisso, o trem rendeu, aí eu já consegui comprar o primeiro carro, que é esse Uno aí, ó. Mas e hoje, esse é o Adriano. Você falou que o radialista ganhava mal antigamente, mas hoje ganha bem, né? Que você tá cheio da paia. Pois é, é isso que eu vou chegar. O salário do radialista mesmo, isso não é Cacoal, Rondônia, é Brasil. O salário é pequeno. Por quê? Porque tem que ter um incentivo da venda. Se você pagar bem para um radialista, você não vai vender, a rádio vai o quê? Vai fechar as portas. Então, quem tem que vender é quem tem dado a rádio. Quem está dentro da rádio. Rondônia, quanto tempo? Pois é, eu fiquei na Rádio Rondônia, né? Quer ver? Deixa eu falar certinho aqui. 8 de janeiro, né? Deixa eu ver o dia que eu saí da Rádio Rondônia certinho, vou te falar aqui. É bom de memória, escreveu, mas... Vamos lá. 8 de janeiro de 2013, que eu saí da Rádio Rondônia. Vamos fazer o cálculo, você entrou, né? Quando? Vamos fazer o cálculo aqui no ao vivo. Vamos lá. Eu entrei na Rádio Rondônia... Você sabia que eu já fui garçom também? Garçom, picolezeiro, lixador de móveis. Carro de som, trabalho com político, já fiz também. É, sim, senhor. Aí eu fui registrado em 2 de maio de 1992. 2013? Ah, então, mês que vem, né? Em maio, né? Fazia mais um aniversário aí. 1992. Aí, 2013, eu me desliguei da Rádio Rondônia, né? Aí fiquei um tempinho fora. Eu queria mais dedicar às vendas, né? Que eu tava com uma carteira boa de clientes. Aí, o que aconteceu? O seu Dirceu, lá da Antena Hits, ele me convidou de inaugurar a Antena Hits em 2000 e... Né? No final de 2013, ele me convidou para ajudar na reinauguração. E acabei ficando um ano lá, trabalhando na Antena Hits, né? Aí fiquei só um ano também. E esse ano você já começou a vender também comissionado. Sim, comissionado. Aí em 2015, voltei para Rondônia novamente, acredita? Só que aí a Rádio Rondônia já não estava mais naquele local, né? Já estava perto do Parque Exposição ali. E acabei trabalhando 2 anos ainda na Rádio Rondônia, novamente. Uhum. Até 2017, 13 de março de 2017, trabalhei na Rondônia. Aí foi eu sair depois que o Sérgio Prolo me convidou, que ele era presidente da época, né? Fazer parte da Samaúma. Então foi muitos anos de Rádio Rondônia. Então hoje a gente fala, você é radialista, você vende os contratos e você tem um feedback legal, uma parceria legal com os empresários em Cacoal, né? Sim. Eu faço... Com as agências também, né? Você é uma agência. Pois é, você vê, eu sou uma agência, mas nunca tive agência. Aí fala, mas como assim? É porque eu fiz uma parceria muito boa com o Elias, da Megavid, parceiro de pesca, né, e parceiro de agência também. Falei, ó, posso trabalhar na sua agência? Ele falou, pode. Aí a gente fazia VT junto. E foi através do Elias que eu comecei a entrar na TV, que eu era só do rádio. Né, através do Elias, da Megavid, mandar um abraço para ele. E através do Elias que eu consegui engrenar na TV também. Mas não como apresentador no televisão, mas fazendo merchans, gravando VTs. Você pode ver que eu gravo muito VT, né? Foi através da agência do Elias, que é a Mega Vídeo Produções. Eu sou muito grato ao Elias, muito grato à Mega Vídeo Produções, que nunca me fechou as portas.
E eu sou grato até hoje. Valeu, Elias. O legal é que a galera conhecia a tua voz e depois você foi pra TV. Até hoje você vai pra TV. Aí acabou o encanto, né? O pessoal falou, não é bonito. Eu pensei que era. Não, você era bonito. Não vou falar que era, não. E aí, voltando nesse negócio de alguém conhecer na rádio, eu lembro como se fosse hoje, né? Tem que falar o nome do locutor, não? Você pode falar, se você quiser falar. Ou não precisa? Não precisa, pode falar. Só que não foi, não foi no meu horário. Foi no horário do outro locutor, né? Fofoca? Pode falar o nome. Manda o nome dele aí. Aí você chegar na rádio Rondônia... Você chegar na rádio Rondônia, tinha na recepção tinha um vidro. Só tinha um buraquinho assim pra você falar com a secretária, né? E tinha uma porta lá que você apertava um botão pra ela abrir, era bem fechado mesmo. Porque a gente era muito famoso, né? Senão o pessoal invadia a gente. Aí chegou uma menina lá, rapaz, mas ela chegou tão desesperada, afogante assim, ela tava nervosa, você pode ver que ela tava nervosa, tão ansiosa pra conhecer o radialista lá, né? Mas não era eu, não. Aí a notícia correu lá na rádio, né? Mas fogosa demais, porque a voz, né, do rádio era muito linda. É ainda, ele é vivo, graças a Deus, né? Aí chama o fulano que eu quero conhecer. Aí quando ele vê ela, você que é o fulano? Aí a gente olhou no semblante dela a decepção. Quer dizer, eu acho que ela estava esperando um Tom Cruise, por exemplo, né? Um Brad Pitt, né? Aí quando... Então o rádio dava essa magia para você, né? Acho que até hoje, muitas vezes você não conhece a pessoa, né? Mas no meu caso, aqui na região todo mundo me conhece, então eu já sabe, olha daí, eu tô querendo. Né? O pessoal te conhece porque você tá na TV quase todos os dias. Fazendo também, merchan e, né, tal. Hoje, né? O que eu acho interessante na sua dinâmica nas TVs é que você primeiro veste a camisa da empresa que é sua parceira. Opa! Né? Você vende os produtos dela também. Você se torna parte da empresa. Eu vejo isso em você. E outra, você tem dinâmicas diferentes para segmentos diferentes. Né? A gente vê você apresentando lá uma empresa varejista, todo animado, né? Vai lá! E depois a gente vê ele apresentando um segmento ali de... Triste. Fúnebres, né? E muda o semblante, o cara muda do jeito que falar, que quem tá do outro lado compra o caixão. Já não, você precisa assinar. Você tem essa dinâmica aí com o pessoal na TV também. A gente vai aprendendo, né? Vai... E agora foi pra internet. Pois é. Internet que não tem internet? O Adelton Frisman é o único cara que promove as empresas na internet. E não tem rede social. E não tem rede social. Pode. E fazer um sucesso danado. Ah, sabe quem tá assistindo a gente? Pessoal na prainha. Sim. A Luana, mandou aí? Luana Teles. Aí, ó, ela é a família dela, Dona Maria. Meu padrinho, gratidão por ter você em nossas vidas. Nós aqui na prainha ligados. O que que é prainha? Porque era, na época, muito tempo atrás, era tipo associação lá. E era o point também do pessoal tomar banho. Na época que o pessoal ia até no meio do Rio Machado tomando banho. Eita. Acho que até o Thiago tinha essa coragem, né? Indo até no meio lá do... Era rasinho lá, era tipo uma prainha mesmo, né? Aí eles moram do lado onde era, perto ali das PEC ali. Se for pescar lá, vai fazer uma música. Ô Luana, só lembrando que o Thiago foi aí na sua casa, tá? Foi esses dias. O Thiago e esse rapaz que tá aqui nos bastidores, que é o Marquinhos. Lá, né? Só que, ô Luana, o Marquinhos mandou arrumar a estrada, viu? Porque ele bateu a traseira do carro dele. Bateu a frente. Ela mandou dizer que arrumou, tá, Marquinhos? Ela mandou, a Luana, né, Luana? Mandou dizer que arrumou lá, é um bueiro que tava faltando lá. Agora, nesse tempo, mais de 33 anos de rádio, tem alguma história hilária, assim, que você pode contar pra gente? Que você se divertiu, o fã que foi até na rádio, mas aí procurando você, procurando sua voz, algo nesse sentido? Eu lembro, a gente, eu e o Adair, nós somos amigos, né? E a gente pesca junto e é rindo o dia todo. E aí você me conta algumas histórias lá. Alguma dessas histórias a gente pode contar pra galera que tá aqui? Ah, tem várias. Tem várias. Puxar uma história. Aí tem várias, né? Tem várias. Tem. Você tá analisando qual que você pode falar, né? Tem história que eu não vou contar. Posso contar uma do Noel? Do meu amigo? Pode. Vou contar do meu amigo. Vou contar do Noel. Ele... Meu amigo ainda... Aí sim, graças a Deus. Um abraço, Noel. Com Deus, hein?
É porque a do Noel foi tão engraçada que eu não posso deixar passar, não. Ele tava apresentando. A rádio era na antiga ainda, né? Era na antiga, né? E ele apresentando e o sonoplasta de lá, né? Era mais ou menos igual aquela da inauguração. Uhum. Aí ele apresentando e o sonoplasta de lá. E uma cobra foi descendo. Uma cobra? Bem na hora que tava no ar, uma cobra. Porque perto da rádio lá era mato, né? É. Era um matagal danado lá. A gente limpava mais em volta da rádio, né? E a cobra descendo e ele no ar, ele não sabia o que fazia. Ah, pá, mas foi um desespero daquele homem. Você não tem ideia. Ele não falou no ar, não, que ele tava perto da cobra. E acho que deu uns gritos lá. Ó, oh, cobra! Aí, e como a gente não tinha muito também... É, naquela época, aula de... Porque o inglês a gente estudava nas escolas públicas, era mais o básico, né, doutor? Né? Então a gente falava assim, ó, vamos ouvir agora mais uma música internacional. Fala pra você, olha as fotos aqui, ó. A moto ali, ó, o menino aqui. Aí. Não abre, mas tá aqui. Uhum. Quero chegar nesse ponto aqui. Vai lá. Pescador. Você é um pescador nato, né? Eu ia perguntar qual é o seu hobby, mas a gente já sabe. Aí você fala, você não tem estresse? Tem. Você tem estresse, mas a minha maneira de... Cada um tem um jeito de se estressar, né? Um vai fumar, né? O outro vai ouvir uma música lá, assim e tal. E o meu negócio é pescar. Eu dei um estresse, eu... Pra desestressar, se tivesse que ouvir música também? Pois é, né? Pois a é. A pesca, o Adelton Frismo, legal é que, além de pescar, ele gosta de convidar as pessoas. Aqui tem alguns convidados. Olha o Marquinhos aqui, ó. Como é que foi, Marquinhos? Pega peixe. Como é que foi o Marquinhos da pescaria dele? Pescaria pra dar bom? É, o Vilmar, meu ex-patrão. Ô, Vilmar, grato por estar assistindo aí, tá? Ele mora em Vilhena agora. Você não tem rede social, você tá vendo o quê? Ele tá mandando meu zap. Ah! Hein? Ele até não tem, não, mas sabe tudo. Ele mandou aí, não? Mandou. Aí, ó. Grande amigo, colega de muitos anos de trabalho. A foto dele. Muito bom o programa de relembrar. Ah, legal. Hã? Qual é a foto com o peixe? Não, mas hoje o entrevistado é ele. Nós tínhamos que ter posto com você aqui. Eu vi a foto. Mas eu tinha que perguntar quem pegou o peixe aí. Fui eu? Aí o... Foi. Tu viu, Mato? Fala das suas histórias aí do rádio, rapaz. Pô, o filme... Conta uma dele aí, tem? Ele não fala dele não, viu? A dele ele não fala, não. Ai, ai. Ei, aqui a gente foi pescar com o Marquinhos. Marquinhos, oi. Pessoal, tá aqui atrás da câmera aqui. Eu não coloquei nenhuma câmera pro senhor, né, Marquinhos? Vou mostrar ele. O Marquinhos, ele só dá bom se ele vira pra gente e fala demais. Não, vai chover, não. É, não vai chover e a lua tá boa. Não vamos pegar, não vai chover e a lua tá boa. Meio dia. Os três no barco, um guarda-chuva numa mão, uma vara na outra. Eu não peguei nada esse dia, não peguei. Ninguém. A lua tá boa. Só eu. A lua tá... Você pegou o quê? Cachorro. Ele pegou uma cachorra. Cachorro. Veio. Ah, mas não tava boa, né? Pegou fora, né? Ele perdeu um e pegou outro, né? Não. Deu meio dia, a gente com o guarda-chuva numa mão e a varinha na outra. Aqui com o Diego, não vou pescar com o Diego mais também, né? Diego fazendo foto quase com o telefone dele, iPhone do ano, né? Ele arrisca. Com a mão fora, 10 metros fora do barco. Uhum. Rapaz, você arrisca. E aí a gente tem os meninos, né? O meu e seu. É, ué. Os meninos gostam de pescar também, né? Eita, e muito. Se a gente falou do Adriano, esse aí é o Noah. É o Noah. Noah, quantos anos o Noah tem? O Noah tá com 7. Eu tô fazendo a pergunta aqui, mas eu sei de tudo, é pra vocês saberem. É que eu tô dando uma de apresentador. O Noah tá com 7 e o Adriano vai fazer 23 agora, em abril, dia 11 agora. E tá se formando. Engenheiro elétrico. Engenheiro elétrico. Orgulho. É? Muito. Aí você leva os meninos, eu sou pescador também, né? Esse final de semana você estava pescando, final de semana passado você estava acampado. E pega peixe, tá? E pega peixe. Sim, hoje é dia de pescador, Marquinhos? Hoje é dia de pescador? Hoje. Meio de abril? Ah, é, dia da mentira. Você tem muita história de pescador? Muito, hein? Qual muito. Foi o maior peixe que você já pegou? O maior peixe que eu já peguei foi um jaú e não sei o peso dele. E a balança só pesava até 20. Aí. E ele passou de 20.
Foi no machado. Aí eu dei vontade de chorar, porque não tinha balança pra pesar ele. Eu ia fazer mais uma pergunta aqui, mas... Não, e o pior é que é verdade. Não é mentira, não. E pensando de físico, você fez gol assim? Ah, mano. Você sabe quem contou pra gente esses dias, o Marquinhos? Foi sozinho. Ah, isso acontece quando ele vai sozinho e não tem celular pra filmar. Diz ele que colocou 3 varas no barco. Ele tava segurando um e deixou as outras duas. As 3 pegou ao mesmo tempo. Pegou ao mesmo tempo. E tirei os 3 peixes. Como é que foi? Foi uma emoção terrível. Terrível? Não terrível de boa. Ah. É. Foi no dia das mães do ano passado. Né? Joguei uma, joguei outra e a outra joguei. Eu falei, que eu vou jogar aqui pra pegar um mandizinho, né? A menor joguei aqui, eu vou pegar um mandizinho, um anzol menor. As outras duas é um anzol maior. Aí tá. Aí essa que tava com anzol menor, pegou, né? Moletinho, aqui é moletinho pequeno, menor. Pegou. Mas rapaz, eu falei, rapaz, esse peixe não é muito pequeno, não. Deixa eu brigar com ele aqui, né? A frição vai, a frição vem. Aí quando olha, a do meio, envergou. E lá pulou uma bicuda. Eu falei, acho que já tá pega, né? Mas eu vou olhar primeiro essa daqui, que tá na mão, né? E a outra brigando lá. Daqui a pouco a terceira, pá! Oi lá, outra bicuda. E as duas lá, uma se enrolando na outra lá. Falei, não, eu sou insistente, eu quero ver esse aqui primeiro. E o que que é, né? Recolhendo. Porque a linha mais fraca, anzol menor, mulete menor, né? As outras duas, deixa pra lá. Quer dizer, rapaz, quando chegou perto, assim, que eu vi que era um cachara. Aí já peguei o coador. Antes dele falar tchau, né? Porque anzol, anzol pequeno, linha mais fraca. Se ele falar tchau, era tchau mesmo. Ele ia embora, né? Mas antes de falar tchau, eu peguei ele. Aí embarquei. Aí eu fui, tirei o segundo e o terceiro, enchi o viveiro de peixe e fui embora. Você não quis nem pescar mais, hein? Aí cheguei na balsa, não era nem 3 horas da tarde, eu fui limpar lá, tranquilo, limpar aquele monte de peixe, né? Aí cheguei na balsa, não era nem 3 horas, o balseiro, ué, você já vai embora? Falei, não, já tocou o barco cheio de peixe. Quem que é o cara da balsa? O Sulo. Manda um abraço pro Sul aí. Aniversário dele hoje. Aniversário. Mentira. Por isso que ele é mentiroso. É. Por isso que ele é mentiroso. O Sul, abraço pra você aí. O Sul, a gente vai lá e ele já anima a gente quando ele tá chegando, né? Ah, já deixa meu barco na água. Nem um amor de pessoa. 48 anos hoje. 48 anos o Sul. Tava aí, hein, Sul? O Sul teve um susto esses dias, né? Foi. Eu vi ele, o Sul, ele tá mexendo no negócio dos cabos de aço lá, igual o macaquinho mesmo no cabo de aço. É pra engraxar. Ah, tava engraxando. Ele vai engraxar lá, ele sobe lá em cima pra engraxar. Você tinha coragem, Marquinhos? Não? Ele não sobe no cabo de aço, né? Ele falou. Marquinhos. E qual que é você tá com mais de 33 anos já na rádio, você já pensa em se aposentar, não? Rapaz, ainda não. Eu não pensei nisso ainda, acredita? Cuide da voz? Ainda não. É o tempo todo cuidando da Cuido voz? Cuido muito. Tanto é aí, ó, água natural. Deixa eu ver. Você sabe que eu deixei essa natural porque você não bebe gelada, né? Já conheço um pouquinho. Olha, aí eu tô um frisma toda vez que a gente vai fazer um podcast. Você já fez quantos peixes? O convidado vem e tem alguns convidados que é conhecido dele também, de outros, né? Chegaram e ele faz o peixe. Tá levando peixe pra quem? Pro... Salim. Nós estamos devendo pro Salim. Salim, vamos fazer seu peixe, Salim. O Frisman não esqueceu de você, não. E você já fez uns 6, 7 peixes aqui enquanto o convidado estava conversando com a gente aqui, né? Rapaz, bastante, hein? Eu tenho um prazer enorme, tá? Porque companheiro, né? Inclusive lá na pescaria, a gente assa peixe lá também, frita. É top, né? Isso aí eu tenho que contar. Teve uma vez que a gente manda aqui, Marguer, a gente foi pescar, saiu cedinho. Ele marca, o Adriano Frisco é assim, ele marca de sair, ele chega aqui 6 horas da manhã já com o café da manhã. Na frente de casa a gente já toma um cafezinho, já come o salgado, o pãozinho que ele trouxe e a gente parte pro rio. Aí a gente chega lá, vou contar como é que é o dia. O Frisco, ele é muito detalhista, metódico, ou detalhista. Detalhista. É virginiano, né? A gente chega. Desde que, quando nasceu, eu sou virgem. 6 horas a gente chega lá no rio, por volta de 7 horas, sete a gente e começa meia. A desembolar o barco. 9h30 a gente começa entra no barco. 9h30 a gente entra no barco, só pronto, tem que pescar e a gente joga a varinha. Tamo lá. O Frisman. Não vamos levar a comida, não, vamos levar o arroz, vamos levar o tomate. E só a mistura aqui não. A mistura a gente pega lá. E a gente jogou a varinha naquele dia.
E estamos lá, não, e estamos lá, eu e ele, e estamos lá e nada. Demorava pegar um, né? Não, pega lá um, não pegou nada, e nada, e nada. Tá dando 11 horas, a barriga começa a roncar, e nada, eu vou comer arroz e tomate, e nada. Então o pescador virou para mim e falou assim: eu vou no outro rio, no outro rio ali atrás, como é que é o nome do rio? Jatoarana. Eu vou ali no Jatoarana. Falando nisso, o Anso lá de Jatoarana tá assistindo a gente, tá? Abraço, na fazenda. Abraço, Ponte. É. E foi lá. Vou ali buscar nosso almoço, não vamos almoçar não. E eu fiquei no Machado. Tô lá tentando pegar o almoço. O Adelton foi lá, voltou, pegou a continha. A continha certa se, de almoço. Se tivesse fome, comer mais uma tilapinha, não passava fome. Foi a continha que ele pegou. Naquele dia não pegou mais nada, né? Eu acho que aquele dia da lua tava ruim. E tá, não tá chovendo? Choveu? Não, não choveu, mas a lua tava ruim. Aí não pegamos mais, não. Aí o que acontece? Toda vez que ele chama pra gente ir lá pra almoçar, eu falo, não, vamos levar uma reserva aqui. Vamos levar uma mistura, se não pegar nada, tem o que comer lá. Levar uma equipe de carne moída. Esse ano eu não fui, não. Esse ano eu preciso de estressar. Mas ainda tá marcado a nossa. Vai não. Vai não. Ah, toda vez que eu vou acontece alguma coisa. E assim, foi um prazer enorme também apresentar, viu, Thiago? É, os eventos da CDL, né? Foi mais ou menos quantos anos apresentando eu? Cara, você apresentou, você começou na feira. Já de Almeida você não participou, né? Já de Almeida? Já de Almeida não tinha locução. Ah, na primeira que a gente fez na Matriz, já foi você. Já foi, né? Um ano que você não participou, que foi o um outro locutor lá. E a galera que participava pediu ser de novo. Sério? Eu não lembro se você não, tinha, não teve disponibilidade ou algo nesse sentido. E você voltou a fazer a feira. Era dinâmica, né? Era dinâmica. Tinha que sair andando, falando. E você participou lá uns 6, 7 anos, né? Da feira com a Liquida. Então, foi dali que eu comecei a conhecer o Thiago. Ah, já tem uns anos bons, tem uns 10 anos ou mais. Era. É, 2010... 2024, 14 anos. Distribui muita moto pra esse povo, né? Ah, e tinha também aí, além da feira, você fez feira? A feira? Alguma sim. Agora o sorteio foi todos, você? O sorteio foi. Né? De vez em quando tinha uma dinâmica lá com o Luciano, porque tinha bingo. Você não faz bingo, não? Eu não sou muito chegado, eu não gosto de gritar. Ah, e bingo você tem que gritar, passa a emoção. Aí eu não sou chegado em gritar. Esse dia eu fui cantar, brincar de bingo, eu, minha esposa e meu filho aqui. Aí eu que vou cantar o bingo, rodando lá, saiu 55, eu 5 patinhos na lagoa. O João olhou pra mim, anto, pai, quê? Eu falei, nah, aí eu que tô cantando, deixa eu cantar do jeito que eu quero. Depois falaram pra mim, não, é o 22, que é 2 patinhos na lagoa, então tem 55, é 5 patinhos na lagoa também. Aí você não pensa em se aposentar ainda. Não, graças a Deus eu não tô pensando. A voz tá boa, você cuida tá dela. Então, enquanto tá seguindo, né, vamos embora. Eu tô jovem ainda. Hoje, Ayrton, que hora que você acorda? 4:30 da manhã. O seu horário rotineiro. Isso aí. Tá escuro? Tá. Tá escuro. Só pra saber? Só pra saber. Hoje a sua mãe não mora com você mais, né? Não, ela mora em Tocantins. Tocantins. Esse, eu lembro que esse tempo atrás você foi pra lá visitar, né? E tem um rio bom lá. Ou tem você? O que ele falou? Volta em você. Volta em mim? Ah, tá. Guarda pra cá. E aí dá um pulinho no banheiro. Nossa, ele falou pra mim quando ele tava chegando, ele tava passando mal. Não acreditou. Acho que ele comeu demais hoje. Mas fala, o Adailton Friedman, ele... É mais do que um profissional. A gente vê que ele tem a parceria com as empresas, com os negócios que ele fecha, para que as empresas prosperem, né? Para que as empresas tenham sucesso. Então hoje a gente tem parceria com as empresas. Fiz uma passadinha, dá uma olhadinha lá como é que ele tá. E fala para mim. As empresas, a gente busca, ele é um parceiro da agência, que atende também para o digital. Né? O Marco vai dar uma passadinha aqui só para ver se ele tá bem. Ele chegou aqui e falou que veio um sacrifício e ele tava até passando mal no início. Ele vê as possibilidades de e o objetivo de alcançar as metas e objetivos que as empresas têm. Então ele trabalha na rádio com locução,
Ele trabalha na TV, fazendo a apresentação dos produtos das empresas. E ele também leva o digital hoje para as empresas, Marquinhos. Então, ele está atuando nas três esferas: rádio, TV e o digital. É mil e uma utilidade, vou falar de Bombril, né? E ultimamente, no último serviço que a gente fez e ficou bastante satisfeito também, foi cobertura, né, de reinauguração lá da Gazin em Jaru. O pessoal gostou bastante e provavelmente ele permanece com a gente aí na... E é difícil um locutor ser... Dinâmico. Dinâmico, e ele tem um dinamismo, falando, não estou rasgando cedo aqui, porque ele é esse profissional, de vestir a camisa daquele segmento, como eu falei agora. Ele vai vender varejista, empresa varejista, ele consegue atrair a atenção das pessoas. Ele vai vender no segmento um pouquinho mais sentimental, aqui vou falar de empresa, talvez vender caixão, e ele consegue levar essa emoção para as pessoas também. Então você, talvez que está do outro lado aí, só conhecia a voz da Adailton Friedman, está conhecendo um pouquinho mais da história do Adailton Friedman aqui, e é um cara que eu tiro o meu chapéu, né? Ele é um profissional que é destaque em Cacoal pela voz e também pela imagem que ele tem. Adailton Friedman, parceiro, irmão, amigo, e o cara que está aí para aceitar os desafios, né? E fazer com que as empresas que são parceiras prosperem também. A gente está aqui no ProsperaCast. E você faz com que essas empresas também prosperem, né? Justamente. E, assim, eu agradeço muito a Deus, né? As pessoas confiaram no trabalho da gente. Né? E por incrível que pareça, meu primeiro cliente, né? Eu consegui vender, acredito que eu tenho até hoje. Então eu agradeço muito a Deus, essa empresa Violato, né? Então eu agradeço muito a Deus pela confiança e pela credibilidade, né? E tem outros clientes também que estão comigo mais de 20 anos, então eu agradeço muito. Adair, para quem está assistindo a gente, é algo que é um assunto que a gente já pontuou com o Valdecir Lopes, com o Igor e com o Maicon e também com o Marquinhos. É que as coisas mudam, né? É igual, você começou lá na época do disco, aí vai pra CD, MD, agora é tudo MP3, digital. Pra quem tá assistindo, qual que é o seu conselho, independente da profissão da pessoa, em relação a se atualizar? Porque o mundo tá em constante mudança. É igual, há pouco tempo você ingressou na internet, no digital também. Qual que é o conselho que você dá pra quem tá na profissão pra não ficar pra trás? Você tem que acompanhar a modernidade, né? Veio alguma coisa nova, você tem que abraçar, tem que meter a cara e estudar mesmo, para você acompanhar, porque senão você fica para trás. E isso aí é óbvio, doutor, porque senão você vai ficar para trás mesmo. A modernidade chegou, você tem que acompanhar. Isso aí é sem sombra de dúvida. É igual, eu comecei no disco, né? O bolachão, né? Aquele no disco, depois passou pro CD, tudo, e a gente vai acompanhando, não tem jeito, tem que se modernizar mesmo, senão você fica para trás. Legal, né? E você sendo muito parceiro das empresas, aqui a gente tem alguns parceiros também, eu quero falar aqui da Mais Um Café, que sempre manda pra gente aqui esse cafezinho delicioso, hein? Manda pra gente aqui também uns comes ali, depois a gente vai ver o que a Thalita mandou pra gente comer ali também, depois do episódio aqui. E lembrar que lá na Mais Um Café eles estão com lançamentos de chás. Quem não gosta muito de café, lá também eles estão com lançamentos de chás. Então você pode experimentar lá, são três tipos de chás diferentes. Então você pode, não gosto de café, lá tem todo tipo de café também. Café gelado, café que não sei o que, café que tira não sei o que também. Café é bom demais. E o chá, se você não é adepto ao café, você pode experimentar o chá lá na Mais Um Café. Mas o café fica ali na Rua José do Patrocínio, entre a 2 de junho e a Porto Velho. Sempre nosso parceiro aqui. Adailton Friedman, a gente vai chegando na reta final do nosso programa aqui. Né? A gente acha que não, o tempo voa, e a gente está falando uma hora e meia. Né? Os teus planos para o futuro? Você já disse que não vai se aposentar. Por enquanto, né?
Por enquanto. Ele é novo ainda. A gente fica brincando aqui que você é antigo. Parece que não, mas eu sou bem novinho. É antigo, mas não é velho. É. Você é antigo, mas não é velho. Qual que é, quais são os teus projetos aí pro futuro? Continuar no rádio e abraçar mais a redes sociais, que é isso que eu conheci o meu amigo Thiago, né, e ele me ajuda muito nisso, ele sempre vai me dando dicas, e eu quero entrar nesse meio aí, né, em redes sociais, porque é o ponto do momento, né? O momento é... falar aqui pra galera, você não tem rede social, diz qual que é a sua arroba. Eu tô pegando mais ou menos 3 arrobas. Mas a gente pode até pensar nisso depois, né, Thiago? Eu já falei pra ele, Marcos, ele tá perdendo negócio. Ele tem que mostrar a cara, vamos lá pro Facebook, vamos lá pro Instagram, vamos lá pro YouTube, né? Vamos montar um programa especial pra galera dinamizar ainda mais esse programa que você tem, você tem um programa lá, Adailton Show. Premia, todo dia tem brinde. Todo dia tem sorteio de prêmios. Como é que faz pra galera te acompanhar no rádio? Faz pra galera sintonizar, como é que é? Quem ainda não sintoniza lá na Samaúma? Pode abaixar o aplicativo da rádio, né? Da Rádio Samaúma Cacoal, abaixa o aplicativo, ou pode também no Facebook, né? Da Rádio Samaúma Cacoal, ou sintonizar 104.9 FM. Eu ia falar 1470, que é onde eu trabalhei muito tempo. 104.9. Vai falar do concorrente aqui. Ai, ai. Prismo. Mas não é mais, não. Não é mais 1470, que ela virou FM, né? Então agora mudou a frequência. A AM não tem mais? Não, agora já foi. É porque eles evoluíram, né? Mudaram, migraram para FM. Ah, eles saíram de AM. Não existe mais a faixa AM. Não, em algum lugar ainda existe as duas, né? A M, né? Mas quase ninguém sintoniza mais. Legal. Falando de parceiros, a gente ainda tem aqui um parceiro que é a Vinhos Premiados do Brasil. Ah, você não bebe bebida com álcool, né? Na Vinhos Premiados do Brasil, eles têm vinho sem álcool. Olha! Frisante. Então, você quer fazer aquela comemoração lá na sua casa, com seu parceiro, em família, Vinhos Premiados do Brasil, e mandou para você aqui uma lembrança. O Alexandre, a Cida. Opa. Vamos falar do horário que ele tem aqui, de atendimento. Top. Eles têm um horário especial de atendimento aqui. O Alexandre, a adega dele fica ali na 15 de novembro, próximo a Cuiabá, subesquina com a Avenida Cuiabá, né? 15 de novembro, onde tinha um semáforo ali antigamente, não tem mais. O horário de atendimento lá é das 9 horas da manhã às 9 horas da noite, de segunda a sábado. Bom. E você pode visitar. O legal de você ir na Vinhos Premiados do Brasil é que lá você conhece a história. O Alexandre, ele conversa com você e fala dos vinhos, te dá dicas. Muito bom. Vinho, fala, é composição, é, Marquinhos, com a comida. Combinação. Ele te ajuda a escolher o melhor vinho para você ter, para você fazer do teu encontro, do teu evento ou do teu jantar, almoço com o familiar ali, um evento que seja especial. Então tá aí uma lembrança da Vinhos Premiados do Brasil. Obrigado. Adailton, agradecer. E hoje vai ficar marcado pro resto da minha vida, para ter certeza. Agradecer você. Em todos os sentidos, né, doutor? Quero agradecer você de coração. Eu ia começar a falar de política aqui, mas não dá mais tempo. Você não é petista, não? Não. Harmonização. Marquinhos lembrou ali. Você quer fazer uma harmonização legal? É isso aí. Frisman, agradecer de coração a sua participação. Eu que agradeço. A galera conheceu um pouquinho mais de você aqui. É, a galera que quiser também participar lá do zap, lá do programa, deixa aqui que a gente coloca depois também. Qual que é o zap? 3443-1006. 3443-1006. Deixa aí suas considerações finais para a galera que está assistindo. Quero agradecer de montão, mais uma vez, você que acompanhou, e agradecer essas pessoas queridas aqui que eu gosto demais, né, o Thiago, o doutor, Marcos e também o meu amigo Marquinhos. Eu sempre assim... Queria trabalhar com o Marquinhos, né? Mas nunca tive a oportunidade, né? Ele é uma pessoa meio difícil, né? De vez em quando eu tentei marcar algumas coisas com ele, rapaz, tô meio sem tempo. É porque é uma pessoa muito corrida, né? Trabalha bem pra caramba.
E deu, graças a Deus, né? Não, já estamos falando mais disso, já trabalhamos juntos já, magazinho. É mesmo, né? E aí? Tá... E agradecer a todas as pessoas que me acompanham no rádio, você que está na Rondônia, me ouvia, fui para a antena, fui atrás de mim, fui nessa mão, agora está comigo, então eu agradeço um montão mesmo, tá? Que Deus abençoe a todos e muito grato por eu estar aqui. Legal. Marcos? Agradecer ao Adaildo por ter aceito o convite. Agradecer a todos vocês que estão assistindo, que puderam conhecer um pouco mais do rosto e da pessoa por trás da voz, já que conheciam mais a voz dele, né? Então, muito obrigado a todos por ter acompanhado a gente, por ter ficado aí. Muito grato. Obrigado, Marcos, mais uma vez participar aqui. Ajuda o programa a ficar mais dinâmico aqui. Marquinhos, mais uma vez, gratidão. Aldeia Criativa, produzindo aí o ProsperaCast. Que Deus abençoe a vida de cada um de vocês que acompanharam esse episódio. Que vocês possam prosperar na vida de vocês, no negócio de vocês. Que Deus acompanhe no restante da semana. Até o próximo episódio. Tchau, tchau.